Passou pelo Joinville, foi campeão na Série C em 2011 pelo Joinville. Ronieri ligou o motorzinho, vai-se embora, cruzamento para a grande área. Olha o toque de cabeça pro gol! Gol! Celso de cabeça, aos 9 minutos e meio, o cruzamento na medida, cruzamento perfeito, ele vai dedicar o gol. Olha aí, dedicatória, fazendo moral com a patroa, fazendo moral em casa. Vibração aí do torcedor paranista, Ronieri, que já toma a terceira, faz o cruzamento na cabeça do Paulo Celso. Veja mais uma vez, Ronieri postando corrida com o Gilton. Centralizou, queixo no ombro, bola dentro do gol. Você dentro do gol, Edson Militão, 1-0 Paraná Clube. Grande jogada do Ronieri. Ronieri que está voltando depois de uma contusão muito longa a praticar o seu excelente futebol. Tá aí o Kaique, tá de longe, cheio de graça, no calcanhar. Paulinho, cruzamento, olha o Reinaldo de cabeça, que golaço! Gol! Reinaldo de cabeça para a galera vibrar demais, fazer o seu barulho. Kaique, calcanhar, beleza. Paulinho para fazer o overlap. A bola para a grande área, o Reinaldo no canto, sem chances para o Paulo Rafael. Mas foi um gol coletivo. Todo mundo fazendo o seu papel e você mais uma vez, torcedor tricolor, dentro do gol. 2-1 para o Paraná Clube e um belo gol. Uma triangulação espetacular, Lestar. O calcanhar do Kaique, o cruzamento do Paulinho e a cabeçada de costa praticamente do Reinaldo, que é um excelente cabeceador. Ele pegou no contrapé o goleiro saiu patinando. No Paraná Clube, olha só o chute do Kaique. A bola fica no meio do caminho. Voltou o Reinaldo, mandou pro gol! E que gol! Gol! Reinaldo para fazer o torcedor vibrar demais, para fazer o goleiro Luiz Carlos sorrir, vibrar com a galera, galera paranista que viu uma pintura, um chute na gaveta, um chute mortal do Reinaldo. Veja só a consciência do cara, ele olhou para onde ia botar essa bola. Sem chances para o goleiro Paulo Rafael, você torcedor tricolor, você dentro do gol. Um belo gol do camisa 9 Reinaldo, segundo gol dele, o terceiro gol do Paraná Clube. 3-0 para cima do Paysandu. Olha a bola para a grande área, tentativa do Eduardo, dominou, ajeitou, é mais um toque que vem. Olha o Paysandu pro gol! Gol! Do Papão, do Paysandu! Aleilson, veja aí o torcedor do Paysandu na expectativa de esquentar um pouquinho essa noite. O lance que pintou pela direita, veja aí a habilidade do Eduardo Ramos. Depois o lance que pintou na linha de fundo, do toque preciso do Eliton, que centralizou. Veja, Eduardo Ramos, Eliton se movimentando bastante, fazendo assistência. E o Aleilson, que depois da entrada do Eliton, começou a aparecer no jogo, ao ponto de descontar para o Paysandu, para o Papão da Cruzul. 3-1.